Fala galera, aqui é o Matheus e eu estou trazendo aqui hoje mais um jogo de tal quintal coisa do ouro. Como eu tinha prometido para vocês ontem, que eu não ia jogar com a Ângela em unicórnio hoje, então eu vou jogar com ela hoje. Tá legal? Então vamos jogar com a Ângela unicórnio. Ângela unicórnio, vamos lá jogar com ela. Pera aí, tá carregando o joguinho. Vamos jogar. Olha lá, cadê ela? Cadê ela? Cadê? Nossa, olha ela aqui, ela aqui com a roupa de unicórnio. Você vê ela aqui. Aqui, olha só como ela é. Show de bola. Pera. Bem, vamos baixar aqui o jogo. Vamos lá jogar aí com a Ângela. Vamos ver. Nossa, como ela é. Show de bola. Legal. Ela é muito bonita, ó. Show de bola, gostei. Eu gostei dela. Parece que ela é uma daqueles desenhos de Mario Pony, né? Parece uma daquelas de Mario Pony. É, parece, né? Parece uma daquelas ali de Mario Pony do desenho. Parece um daqueles desenhos. Tá aqui ela. E aí vamos jogar com ela agora. E agora vai batalhar o chefão. O poderoso chefão, né? Quem diria dizer poderoso chefinho? Não, né? Eu não ia falar do filme Poderoso Chefinho, não. Eu ia falar do Poderoso Chefão. Daqui acho que pode ser Poderoso Chefão mesmo, sei lá. Bem, vamos lá ver como é o avião dela. Nossa, legal. Nem tem asas do lado. Te bati. E essa é a primeira bomba. Vamos lá. Droga, de novo. Vamos lá de novo. Toma essa. Opa. Ai, meu cuidado. Lá. Yes, conseguimos. Batalhamos o chefe. Yes, conseguimos. Agora só falta um pra gente poder completar o desafio diário. Vamos lá. E vamos entrar. Conseguimos aqui. Vamos lá, gente, jogar com a Ângela. Lá, pega esse menininho que tá ajeitando. Pois sei lá. Ai, bati, mano. Vamos lá, pegar o inimigo. Vamos lá, gente. Fique ligado aqui no canal que eu vou fazer mais vídeos de jogos. Gente, fique ligado pro canal que eu vou fazer mais outros vídeos fazendo jogos novos. Bem, eu vou fazer um vídeo com jogos diferentes.
Comenta aí embaixo que tipo de jogo vocês querem que eu faça. Comenta aí embaixo que eu vou fazer mais vídeos de jogos novos aqui. Bem, vamos lá. Joga aí com a Ângela Unicórnio. Vamos lá. Vamos lá jogar com a Ângela Unicórnio. É, né? É boa, né? Gostei mais dessa parte aqui da cabeça. Tem umas bolinhas brancas. Gostei mais do visual dela. Espero que chegue mais personagens com dinheiro real, né? Se aparecer mais, eu vou comprar mais. Ai, droga, bati. Quase na saída. Nós já saímos já. Agora vamos... Bem, gente. Não tô a fim de... Eu tô a fim de fazer... Eu tô a fim de fazer mais... Tô com vontade de fazer mais vídeos. Tô coisa do ouro. Eu tô com vontade de fazer mais vídeos. Tô coisa do ouro. Gente, tô ficando com soluço, né? Tô ficando com soluço. Por isso que eu não tô falando muito com você por causa do soluço. É, pessoal, você sabe que soluço não é nada grave, mas vocês tiveram já... Vocês conhecem esse tipo de soluço que vocês já tiveram? Bem, comenta aí embaixo que tipo de soluço vocês tiveram, tá? E olha só o capacete dela, mano. E olha só que legal. Hoje, se liga que hoje vai ter mais, então que tô cuidando do ouro. Eu vou fazer mais hoje, tá? Vocês. E eu vou jogar com um personagem que eu nem sei. Eu tô pensando em algum personagem que eu quero jogar com vocês hoje. Bem, agora tô mandando vídeo jogando com a Ângela Unicórnio, mas... Bem, hoje vai ter corrida de... Hoje vai ter aquela corrida de... Hoje eu vou fazer corrida diária, tá? Pra vocês. Eu nem sei como vai ser, mas... E olha só, vou ficar no tempo perdido da Ângela da sorte. Que veio da... Que veio no espírito de Natal, né? Esse mundo veio no espírito de Natal da Ângela da sorte. É muito bom, né? Dar atualização nova pro jogo. Bem, mas quando chegar a nova atualização, aí eu abaixo pra vocês. Bem, vamos jogar pela última vez. Essa é a última jogada. Essa vai ser a última jogada e aí vou encerrar o vídeo. Vamos lá. Ixi, mano. Deixa eu falar. Bom, gente. Pera. Bom, gente. O vídeo vai ficar parando por aqui. Então, espero que tenham gostado. Clique gostei, inscreva o canal. Adeus e fui. Pera, deixa eu ver esse cofrezinho que eu ganhei. Então, valeu e fui.